Can't be sleeping, keep on waking. Is that the woman next to me? Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. So blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. So blame it on the night. Você, cara, o cidadão de bem que está me visualizando nesse exato momento presente, tudo bem com você? E hoje, né, domingo de Páscoa, não ganhei ovo de chocolate, mas tudo bem, né, vou levando, a vida que segue, né? Porque o verdadeiro significado da Páscoa é Jesus Cristo. E agora estou esperando meu ovo de Páscoa, né, porque não ganhei esse ano novamente. O ovo em si significa a ressurreição, né, gente? É quando Jesus morreu, ressuscitou e foi pro céu e nunca mais voltou, né? Porque eu tô esperando ele até agora, né, mano? Eu tô doido pra ele descer pra terra, né? Tirar uma selfie com ele lá, pra mostrar no Facebook, lá nas redes sociais, todo mundo. Olha, gente, eu e Jesus aqui, mas até agora nada, né? Eu vou esperar. Quero ter um papo curto, leve, livre e solto com você. Eu e você, você e eu, tudo bem? Então vamos lá com o que interessa. Bora lá, povo. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo. Seu like, minha alegria. Bora dar like. Comente aqui embaixo nos comentários o que você achou desse vídeo, lógico, né, mano? Comentar onde, né? É nos comentários aqui no comentário, né? Lógico, né? Eu amo. Se inscreva no bagulho do canal, caso você ainda não for inscrito, tá? Feito isso, você vai se inscrever no quê? No INSS, no SUS, no Bolsa Família, na Minha Casa Minha Vida, no concurso público. E faz o que quiser da sua vida, tá? Você que sabe. O que mais, produção? Acho que você me fala. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Vamos lá. Vamos fazer esse vídeo subir. Vou tirar esse óculos porque eu não gosto de usar muito óculos, né? Não é minha praia usar muito óculos, né? E é isso aí. É o que tem pra hoje, né, gente? Não quero mais falar, não quero mais gravar, quero ir embora. Tchau e até a próxima. You know we gonna rock tonight.